de avanços nas carreiras dos servidores. O governo que mais contratou, respeitando a legislação e adotando os procedimentos legais para preencher em vagas de funcionários públicos, funcionários concursados. O próximo 17 mil ou ultrapassou esse número. E nunca atrasei um dia a folha de pagamento. RGA, essa sigla eu não conhecia, porque já estava dentro do orçamento. A reposição de infração era normal, já era previsto no orçamento. E o governo, eu lamento enfrentar uma crise, porque não é ruim para o governador Pedro Taques, é ruim para, não só para os servidores, é ruim para o Estado, o progresso, o desenvolvimento. Mas eu estou feliz em ver tantas propagandas na televisão em realização do governo, ainda faz comparativo. Executou mais asfalto do que o Silval, executou mais isso, mas não tem nenhuma licitação dele. Todas as obras executadas são recursos que eu deixei, que eu trabalhei como Mato Grosso Integrado, que mudaram o nome, que foi recursos que eu levei 3 anos para viabilizar, contratar projeto, contratar a obra e viabilizar os recursos. Assim é ponte no Pantanal, assim é diversas obras. Eu torço para que o Estado vá bem. Agora, tem que ser sincero e reconhecer o que os outros deixaram. Cuiabá, eu tenho muitas críticas de obras da Copa, mas fiz uma verdadeira transformação em obras que foram realizadas, que não tem nada a ver com a Copa. Obras da Copa era assim. Daí, Cuiabá se tornou um canteiro de obras, desafogou o trânsito, melhorou a mobilidade urbana da cidade. Enfim, infelizmente eu estou sofrendo esse processo, mas torço para que dê certo, que o Estado é um Estado bom, é um Estado viável, é um Estado que sabe e tem a força de reação a qualquer crise, é só saber levar. Não pode achar que vai cair milagre do céu. Greve geral nunca aconteceu no meu governo, acontecia pontuais, a gente ia resolvendo, mas tudo, infelizmente, eu não vibro por isso, de ver uma greve geral no Estado. Você acredita que o governador errou em algum momento?